Bom dia, boa tarde. Meu Deus. Boa noite. Boa noite a você que está nos assistindo pelo YouTube, pelo canal 9 de Marília. Estou aqui eu e o Lucas, o Pink e o Cérebro de Branco, os dois agora. É, e nem foi combinado, hein? Nem foi combinado. Muito boa noite você que está nos assistindo aí, ou bom dia, boa tarde, não sei qual é o horário que você vai assistir isso daí depois também. Muito feliz de poder estar mais uma vez aqui em mais um episódio do Conexão Podcast Marília e hoje combinando o look. De repente a gente canta no final aí como uma dupla, né? Por que não? Não inventa não. É melhor não. Apesar de que eu já estou casado, você também, mas você vai ganhar nessa, porque você canta, você toca, você dança, você faz tudo, cara. Não, mas aqui nós estamos juntos, aqui não tem instrumento nenhum, vai ser tudo na capela. Não, só mas a convidada canta. Ah, então nós vamos ter arte aqui hoje. A convidada no final canta. Canta e tem declaração pro esposo. Aí, que beleza. O telefone dele para dizer para ele que ele tinha que ficar ligado no final, porque é a surpresa. Para você que estiver aqui, a Ju vai fazer uma declaração de amor top e vai cantar a música do casal. Final do episódio. Ela tá em choque. Uhum. Mas tem mais coisa. Que essas coisas a gente não pode revelar antes, né? É, tem que ser só na hora, porque antes dá tempo de correr, agora não dá tempo de correr mais. E o engraçado que aconteceu com a Ju foi assim, ela assistiu um episódio nosso, e aí nós conversamos, e aí eu vi nela muito potencial, porque ela faz algo em Marília que eu acredito que ninguém mais faça. Eu acho que ninguém em Marília dá aula de corte e costura. Sim. Pelo menos eu desconheço, né? E tá em extinção costureiras. Então ela visualizou um nicho que estava com dificuldade e ela desenvolveu um projeto em cima disso. E aí eu falei, Ju, você precisa contar isso para as pessoas. Vamos fazer isso através de um podcast, depois nós vamos divulgar isso nível Brasil e vamos falar para as pessoas que Marília hoje tem uma profissional formada, sim, com experiência, que know-how, faz algo que ninguém quer fazer. Exatamente, né? Um nicho que aparentemente está extinto, né? Só que com isso a possibilidade de um mercado mais amplo também é inevitável, né? Com certeza. Então agora, Ju, se apresenta para nós, por favor. Bom, já começando, eu não canto, tá, gente? Não, eu corto. Quem sabe estudo. Faz ao vivo. Não. Você não assistiu os outros episódios? Não, mas imagina cantar, não. Devia ter se preparado. Posso até fazer a declaração, mas cantar não, é melhor não. Pra audiência. Não, vai ser no final, fica tranquilo. Não, mas... O engraçado é que os cortes nunca pegam a pessoa cantando. Ah, é porque tem que fazer na mão os cortes, né? Ruim assim, então, você entende que não vai enganar. É, olha lá, fala, ah, não, vou cortar isso aqui, não. Melhor não, gente, de verdade. Mas hoje você vai cantar, porque é uma tradição. Uma tradição do Conexão Podcast. Nossa, olha, cantar. Eu acho que vou ter que me retirar só um minutinho. O ateliê Maria Cristina já tá aqui, ó, Ju. O ateliê, depois você pode escolher a música que a Ju vai cantar no final. Tá bem? Pronto. Fica à vontade. Então se apresenta para nós, por favor. Bom, eu sou a Ju Paglione, tenho 35 anos, né, que já me perguntaram tanto minha idade, 35 anos. Sou formada em moda pela FAIP, me formei no ano de 2012. Depois que eu me formei, eu fui para São Paulo, tive uma experiência lá e retornei aqui para minha cidade, que eu sou nascida em Marília, me formei aqui, me casei aqui e vim montar o meu negócio e continuar a minha família por aqui também, que é uma cidade que eu amo muito, acho que ela tem muita oportunidade. Trouxe minha família de lá de São Paulo, né? Com a família do meu marido que morava lá. Hoje a maioria mora aqui também. Veio todo mundo. E assim, gosto muito dessa cidade, gosto muito de investir aqui, gosto muito do que eu faço. E por isso eu voltei. E você sempre foi nessa parte da moda? Sempre gostou dessa área? Ou você já chegou a fazer alguma outra coisa até se descobrir na moda? Eu sempre tive um pé na moda, mas eu não sabia que existia uma profissão para isso. A minha mãe costurava e eu sempre tive muita facilidade em desenho. Então, assim, eu olhava uma figurinha pequenininha e eu ampliava aquele desenho na escola, aula de artes, eu que pintava os muros da escola. Então, eu sempre tive muita facilidade em desenho. Minha mãe sempre achou que eu ia seguir alguma coisa assim, mas nessa linha artística, né? Uhum. E aí, depois que eu terminei o colegial... Aí meu pai começou a me pressionar, e a faculdade? E minha irmã mais velha é contadora, então o que ele esperava? Que eu fosse contadora também. Sim. Aí cheguei, fui lá na FAIP. Mas aí, antes de você entrar na faculdade, você não chegou a ter nenhuma outra experiência, não, em alguma outra profissão? Não. Assim, eu fui vendedora, trabalhei no comércio, né? Meu pai tinha um açougue, eu trabalhei com meu pai no açougue. Eu trabalhei para os concorrentes do meu pai ainda, o pessoal até brincava quando chegava lá. Vou fazer uma pergunta bem específica. Ai, meu Deus.
Fez Zona Azul? Não. Não, eu quero uma outra pergunta primeiro. Mas, não fiz Zona Azul. Ju, o que é Ju? Ju, o que é o seu primeiro nome, por favor? Juliana Paglioni. Ah, Juliana, achei que era Juliette, Juliema, Jurema. É Juliana. É, eu até estranho quando as pessoas me chamam de Juliana, que eu tô tão acostumada. Ju. Então, seu nome é Ju. É, a Priscila Teixeira falou que seu nome é Juliana Paglioni. Juliana Paglioni, Priscila Teixeira, minha irmã de coração. Tá firme aqui já. A galera tá firme, tá bombando, hein, Lucas? Isso aí. Vamos pra cima. Vamos mandando as perguntas, todo mundo. Daqui a pouco a gente começa a fazer. E você ia falar sobre o trabalho, né? Você teve um trabalho antes de fazer faculdade? É, trabalhei em comércio, trabalhei no açougue do meu pai, que meu pai teve açougue durante muitos anos. Lá no Santa Antônia também? Que é lá onde é o espaço hoje. É no salão dele, onde ele teve açougue durante muitos anos e agora é a nossa escola. Trabalhei para o concorrente dele também, o pessoal chegava, nossa, mas você não é filha do Paglioni? Falava, então, eu estou trabalhando aqui, eu estou só espionando, vendo os preços, ainda dava uma zoadinha, trabalhei muito tempo fora, assim, fora da minha área, né? Até eu ir em busca da minha faculdade de administração. Com quantos anos foi o seu primeiro trabalho fora da... do que o teu pai fazia? Meu primeiro trabalho registrado foi com 15 anos. 15 anos? 15 onde anos, foi? Numa padaria. Numa padaria? Numa padaria. Que legal. Então você acordava às 6 da manhã? É, eu acordava cedo para ir para a escola, não para ir para a padaria. Ah, então estudava, você trabalhava, né? Na parte da tarde. Eu trabalhava na parte da tarde. Eu trabalhei em consultório médico como atendente. Eu trabalhei em casa de suco. Eu trabalhei em loja de sapatos. Eu trabalhei em loja de roupas. Então, teve várias experiências até se encontrar literalmente na moda, né? Várias experiências. Agora, você entende quando eu digo que 35 anos é gato? Antes, se chamava-se de gato no futebol. Demorava para registrar, né? A pessoa, assim, ela ficava um tempão sem registrar. E aí, depois... Tá, brincadeira. Tá querendo. Tá. Queria levar uma sapatada, né? Não é. Sabe o que que é? É que eu tenho cara de muito jovem. Ele não acredita que eu tenho 35 anos. É isso. Parece que tem 20. Mas assim, que legal. Então, você foi muito tempo CLT. Muito tempo você muito trabalhando na CLT. Muito tempo. Mas eu sempre tive... Eu acho que por isso que eu trabalhei em vários lugares. Porque eu sempre senti em mim esse espírito de empreendedorismo. Então, eu não me conformava, assim. Chegava ali naquele emprego até um certo momento, eu sabia que não dava para eu ir além. Não tinha mais para onde crescer, mais para onde evoluir. Que eu podia fazer. Então, eu saía de um emprego e ia para o outro, para eu aprender uma coisa nova, para eu fazer uma coisa nova. Então, eu sempre tive muito isso de sempre estar à frente, de sempre querer fazer. Sempre tive essa coisa do comércio, que meu pai sempre trabalhou em comércio, meu pai sempre, né? Então isso já vem desde os seus pais também, né? Isso, porque a gente acaba crescendo lá dentro, né? Sim. E o legal, você percebe que quem tem essa veia empreendedora, ela não cabe numa caixa, né? Não tem como. Dificilmente ela tem muito tempo de raiz em uma empresa. É, não tem como, porque o espaço fica muito pequeno, né? E eu acho que até mesmo procurando se encontrar. Porque assim, a pessoa ela fica assim, puxa, não é isso. Aí vai pro outro. Ah, mas não é isso. Aí vai pro outro. Mas tá faltando alguma coisa, porque na verdade não é trabalhando para as pessoas, é trabalhando para si próprio. Mas até se encontrar onde é o mundo que você vai ficar, aí fica... E para quem tem esse espírito empreendedor, nem sempre as oportunidades que aparecem são oportunidades que te proporcionam o crescimento que você precisa. É, e ainda mais jovem, né? Exatamente. Por isso que às vezes parece que aquela oportunidade chegou ali na linha de chegada. Justamente por não ter esse espaço de... E a pessoa que tem um espírito empreendedor, ela necessita expandir. Né? A partir do momento que não cabe mais no lugar é onde... E você percebe que hoje, com o teu negócio, a gente já vai chegar em mais algumas coisas, mas eu quero ainda entender um pouco sobre a parte da juventude ali, entre os 15... Com quantos anos você foi para a faculdade? Eu fui para a faculdade com 22, eu acho. Então você foi com 22, então entre o 15 e o 22 teve 7 anos aí. Esses 7 anos... Você percebe que hoje, quando você está no seu negócio, quando você tem problemas a resolver, quando você tem situações para serem resolvidas, esses 7 anos te agregou, te deu conhecimento, foi positivo? Tem alguém ali que você fala assim, dentro desse período todo que você passou, você fala, essa pessoa me impulsionou a ser hoje uma empreendedora? Tem. Primeiro de tudo é meu pai, né? Que é o maior exemplo ali de empreender, que... Começou há muitos anos atrás e meu irmão trabalhou lá, minha irmã trabalhou lá, todo mundo começou empreendendo ali no nosso próprio negócio.
Mas eu tenho um gênio muito parecido com o do meu pai. Então, eu e ele dava meio que umas... Aí ele falava, vai trabalhar para os outros. E aí eu ia. Ia trabalhar para um, voltava, ajudava ele um pouquinho a trabalhar para outro. Mas todo mundo, todos os lugares que eu trabalhei, eu sempre falei, eu não sei o dia de amanhã. Então, eu procurei deixar portas abertas em todos os lugares. Isso é muito importante. Então, em todos os lugares, eu fui muito bem recebida. Eu fui uma ótima profissional. Eu sempre dei o meu melhor em todos os lugares que eu trabalhei. Isso desde a adolescência. Tanto quando eu trabalhava no consultório, o meu chefe falava assim, nossa, mas você tem 15 anos. Não, você é um adulto no corpo de um adolescente, porque você tem uma mentalidade, você fala umas coisas. Então, eu sempre busquei dar o meu melhor em todos os empregos e deixar as portas abertas em todos os empregos. Tanto que eu trabalhei na loja de calçados. Gente, eu amava trabalhar lá, amava. Mas é aquela história, chegou naquele limite, eu falei, poxa, não daqui dá. Daqui pra frente... Daqui eu não saio mais, não consigo ir mais. Aí eu saí, mas aí todo final de ano que precisava, eu ia lá, eu falava assim, você quer que eu venha? Eu venho final de ano. E aí eu ia todo dezembro, trabalhei em shopping também. Então, assim, eu sempre gostei muito de lidar com o público. Que legal. E hoje você faz isso, né? E hoje eu faço isso. Você lida com pessoas o tempo todo. E aí você foi para a faculdade, fez alguma outra antes de moda? Tentou, entrou? Não? Você foi assertiva, assim, não, eu quero fazer moda. Não, na verdade eu fui fazer administração. Ah, eu sabia. Eu tinha certeza disso. Fui fazer meu administração é o curso de entrada de quem ainda não sabe o que quer fazer. Exatamente. Me desculpem os que fazem, eu também fiz. Mas é uma realidade, né? Infelizmente. Na época, a FAIP estava iniciando. Na época, eu não gosto de falar isso, parece que eu sou velha. Eu trabalhei lá. Trabalhou lá, na época, né? Na época. Era muito pequena. Então, meu pai falou assim, vê a faculdade, tem aqui pertinho de casa, porque é muito perto mesmo hoje o espaço da FAIP, né? E aí eu fui lá para conhecer. E aí foi, eu lembro, inclusive foi um professor meu, o Genivaldo, que me recebeu. E aí ele falou assim, vamos, eu vou te apresentar a faculdade. Vai ter vestibular tal dia, dararararara. A hora que chegou no salão principal, que eu vi a passarela de moda, o meu coração acelerou na hora. Tremeu. Na hora, eu olhei assim, eu falei, meu Deus. E hoje não tem mais aquela passarela. Não tem. Ah, é uma tristeza, né? Eles investiram por muito tempo na moda, né? Sim. Era um diferencial, me parece, assim. Que eles porque era o curso, era o único curso da região, né? Ainda é, né? Eu acho que o curso mais próximo que tem, assim, de moda. Aí depois, quando eu trabalhava lá, o mais próximo era São Paulo, só quem quisesse estudar ia pra lá, né? Ainda tem alunos meus, inclusive, que vêm de lá pra fazer curso comigo nas férias. Então é bem legal. Aí eu fui e ele me mostrou o laboratório onde tinha as máquinas de costura, os manequins. Aí eu peguei o panfleto com todos os cursos, voltei pra casa e falei assim, mãe, quero fazer moda. Eu já até imagino o que ela falou. Não, a minha mãe me apoiou, porque minha mãe costurava. Sim. Minha mãe, minha já, mãe então já era meio da área, né? Meu pai. Meu Deus do céu. Isso não dá dinheiro. Ele nem deixou eu terminar de falar. Fui lá para esse vestibular. Passei, assim, super bem na colocação no vestibular. Eu ganhei bolsa, né? Porque eles davam muita bolsa, né? Porque a faculdade estava começando. Aí eu fui e me matriculei. Aí eu só cheguei e falei assim, olha, o senhor quer que eu faça faculdade? Eu vou fazer faculdade de moda. Durante meses o boleto chegava e meu pai falava assim, dinheiro jogado fora. Mas assim, apesar dele ter sido contra no início, é porque, imagina, em 2009, você chegar... Não existia WhatsApp, gente. Quem tinha WhatsApp em 2009? Porque o que proliferou bastante a profissão foi as redes sociais, né? Exatamente. Eu não aí sei você dizer, fala... porque em 2009 eu tava quase que nascendo, sou de 99. Se você é de 99, sou de 2010, então. A gente finge que acredita. Então, assim, para ele era muito novo isso. Tipo, que a pessoa que faz moda faz? Tanto que na faculdade, o que a gente estudava? A gente escutava muito, né? Nossa, mas precisa de faculdade para ser costureira? Mas precisa de faculdade para desenhar? Sério? 4 anos de faculdade para costurar? Então, assim, todo mundo teve muito preconceito nessa área. Inclusive meu pai. Então, assim... Eu acho que até hoje existe o preconceito. Ah, não sei, em 1900, bem, bem São menos Paulo. Ainda, né? É que, na verdade, hoje, o preconceito maior é de quem não faz parte de nenhuma área voltada para isso. Porque quem faz e entende como funciona o negócio não tem mais preconceito. Sim. Antigamente, o preconceito era geral. Porque ninguém sabia qual era a área de atuação, o que, que fazia, o que, que era... Era né? Tipo assim, onde vivem, o que comem. Exatamente. Então eu imagino que na cabeça do seu pai ele ficava falando, nossa, mas vai cursar todos esses anos, pagar todas essas mensalidades para depois fazer o quê depois que se formar? Mas era exatamente isso que ele tinha na mente, né? E não tiro a razão dele, porque na época, né, era o que todo mundo pensava. Aí, olha lá.
Ô, Lucas, você foi aprendiz de alguém aqui. Quem? Deixa eu ver. Da Priscila. Quem é Priscila? Priscila, ele vai entrar em crise. Da onde foi, Priscila? Me conta. Agora eu fiquei com tudo. Agora eu fiquei... Depois, esse, no final, ele vai cantar junto com a Ju. Ah, foi aprendiz? Me conta. Priscila. Será que já foi do CIE? CIE. Lembrei. CIE. Trabalhava na Carino, fazia curso lá. Tá feio o negócio, hein? Lembrei agora. Souza Oliveira, modão. Eita, nós. Renato Oliveira. É, parente, os parentes, tudo parente, tá tudo lá, gente, a família é grande, tem 16 pessoas online, tudo da família. E aí você fez a faculdade durante 4 anos. Nesse período você chegou a trabalhar em algum lugar, enquanto fazia a faculdade? É, aí eu continuei trabalhando no açougue do concorrente para pagar a faculdade, né? Eu saí do açougue direto para a faculdade. Aí era uma tortura, gente, até trabalhar domingo e tudo mais. Aí quando eu estava no segundo ano de faculdade... Foi quando eu me encontrei na faculdade. Porque até então, vou fazer moda. Mas a gente também não tinha ideia do que era moda. Né? Vocês também se perguntavam, o que são? Onde vivem? É, porque a gente foi assim... Tá, eu sou diferente das outras pessoas, eu tenho um estilo diferente das outras pessoas. Eu não me encaixo no padrão e vou fazer moda. E aí, chegou lá, eu também não me encontrava no curso de moda. E aí, tinha essas coisas muito específicas de... Ah, eu quero ir para São Paulo Fashion Week. Nunca tive vontade de ir, já ganhei vários ingressos. Nunca, porque não era isso que me encantava. Uhum. Eu queria algo além, que eu sabia que estava ali, mas eu ainda não tinha descoberto, até a minha primeira aula de modelagem. Aí, quando eu fiz minha primeira moulage, que é aquela... Moulagem? É, moulage, é uma técnica de modelagem, onde a gente desenvolve a roupa direto no manequim. Oh, se alguém fala isso para mim, eu penso que está me xingando. Eu sou mula, né? É. Eu tô te mulando. Ai, é lindo demais, é maravilhoso. E aí, no dia que eu fiz minha primeira moulage, eu olhei para a professora e falei assim, era isso? E ela ficou olhando para mim, assim, sem entender, ela lembra disso até hoje. Eu falei, era isso que eu estava esperando, que eu estava buscando. Eu quero ser modelista, nasci para isso. Ela falou, mentira, ninguém quer fazer modelagem. Imagina, na faculdade de moda, ninguém segue, é cada 10 pessoas uma. Eu falei, então eu sou essa uma, quero fazer modelagem. E aí, no mesmo ano... Comecei a me dedicar mais a isso, que foi o que eu gostei, o que eu percebi. Aí eu comecei a estagiar lá na área de moda, como auxiliar de modelagem. E aí eu fui efetivada e trabalhei nessa empresa até eu me formar. Como auxiliar de modelagem, desenvolvimento de produto. Era uma estamparia imensa que tinha na época aqui na cidade, hoje não tem mais, é uma pena. E a gente desenvolvia peças para grandes marcas, para Shoulder, Cantão, Espaço Fashion, Carmin. Dentro de Marília? Dentro de Marília. Então, olha, a gente produzia tudo aqui. PS Estamparia. Olha, eu não conheci. Era ali perto do Macro, da rodoviária nova. Sim. Era uma empresa imensa, gigantesca. Como ele atendia a gente fora, ele não divulgava dentro da cidade. É, não divulgava, porque só... Literalmente, era só ela vendia para São mesmo, Paulo. Né? E ela viajava muito para o exterior, ela trazia as peças. Então, era, assim, muito inspirador. Era, quanto mais eu fazia, mais eu amava o que eu estava fazendo. Até que chegou aquele ponto. Estou no máximo que eu poderia chegar dentro dessa empresa. Falei, quero mais. É, então acredito que na hora que você entrou nessa empresa, começou a trabalhar e se desenvolver, acredito que seu pai já deve ter entendido um pouco melhor, né? Sim, aí ele já as possibilidades, já aceitava, né? Ele viu, né, que tipo assim, olha, ela tem um emprego na área, então é de verdade. Sim, sim. Emprego, ela tem um salário, né? Aí nesse meio eu casei, né? Primeiro eu fui morar junto com meu marido, depois a gente casou. Isso aqui em Marília? Aqui em Marília. A família dele é de São Paulo, mas você não conheceu ele em São Paulo. Você não, eu conheci Marília, ele aqui. Eu comecei a namorar ele, eu tinha 15 anos. Eita, então você foi para a faculdade namorando ele ainda. É, mais ou menos. A gente não precisa entrar em detalhes se você não quiser, tá bom? Sabe aquele detalhe? Não. É que, na verdade, entre idas e vidas de trabalho, teve idas e vidas com o namorado, entendeu? Foi tipo isso. Nós namoramos 4 anos. E aí eu também... senti que estava no limite do relacionamento. Eu não sabia se eu podia falar exatamente assim ou não. Eu falei... Vai ter que ter a boa cantada no final. A declaração de amor vai ter que ser não, pesada. Aí nós terminamos, nós ficamos 3 anos e meio separados. Ele chegou a ficar noivo, cogitar a hipótese de morar com outra pessoa. E foi quando eu me dediquei à faculdade. Então, por quê? Eu tinha essa ideia lá, voltando mais. Será que ele tá assistindo? Ele tá, com certeza. Ou tá tentando, pelo menos, porque ele tá com as crianças, né? Então, pode ser que ele não esteja... Porque eu tinha aquela ideia, eu com 15 anos, eu queria casar. E ter minha casa e criar meus filhos, era isso. Isso, né? Era isso que eu queria. Velho,
Depois que a gente terminou, eu falei assim, não, porque, na verdade a gente terminou porque eu comecei, falou assim, eu falava, não, não é só isso, né? Eu posso muito mais do que isso, então eu quero muito mais do que isso. E aí nós terminamos, nós continuamos sendo amigos durante anos, até que a gente voltou. Aí eu estava na faculdade já, aí ele falou assim, ah, não sei o que de aliança. Eu falei assim, não, se a gente for voltar, você não vai me enrolar mais? Eu só coloco aliança no meu dedo, se for uma aliança de casamento, se for uma aliança dourada, se a gente ficar noivo. Aí a gente já foi atrás de casa. Eu ouvi coisa, algo parecido com isso na minha vida, sabia? Mulheres têm que ameaçar, porque né? Senão... Né? Ela teve a sensação de que estava no limite, aí ela foi procurar, ela percebeu que não tinha ninguém melhor no mercado, que ele era o top. É, aí falou, ah, vou voltar para o meu marido. Agora vou voltar. Mas hoje ele mesmo fala, na época ele também era muito ciumento, hoje ele fala, se nós não tivéssemos nos separados nessa época, e os dois amadurecidos e voltados, a gente não estaria junto até hoje. Né? Hoje, esse ano, eu sou péssima com data, mas se eu não me engano, esse ano nós comemoramos... Que ele me matar, que eu vou falar errado. 14 anos de casados. Olha. Eu tô negociando com a sua irmã aqui uma história do Lucas, porque ela disse que tem várias. Ela tem. É. Ah, eu dei trabalho demais. Nossa. Eu tô negociando aqui. Essa época de ciência. No QR Code aí do lado, tem meu telefone céu. Pessoal. Manda pra mim lá. Priscila, um abraço. Já queria te pedir perdão pelos trabalhos que eu tenho. Mas que legal, você casou com o seu namorado de infância. Casei com ele. E, aí, e hoje vocês têm duas crianças lindas. Temos duas crianças lindas. Aí você terminou a faculdade casada. Casada. Sem filhos ainda. Sem filhos. Aí vocês decidiram ir para São Paulo. Eu terminei a faculdade e aí lá no meu serviço, que eu estava totalmente infeliz, infeliz por ter chegado no meu limite, né? Por ter chegado no meu limite. Aí eu falei pra ele, vamos pra São Paulo? Porque a gente ia lá visitar minha sogra. E eu via tanta coisa lá, e cursos, né? Porque lá é polo. Possibilidades, né? É, lá é polo. Aí eu lembro uma vez que a gente foi, quando eu tava na faculdade ainda, minha cunhada falou, ai, vamos ali no Bom Retiro pra você conhecer. E a gente andava e tava ali assim. Mais ou menos, ó lá. Mais ou menos, ali né? Os caras judiam de uma galera, né? Não, tem... Existe, né? A gente não pode fingir que não. Mas lá tem muita oportunidade, gente, né? Gente ganha dinheiro ali também. Tem né? muita oportunidade. E aí a gente passava e via... Eu via lá, precisa de estilista, precisa de modelista, precisa. Aí eu olhei para o meu marido e falei assim, vamos embora. Ele tinha também uns 14, 15 anos de empresa. Ele pediu a conta, ele falou, vamos embora. Que bacana. Pedi a conta no trabalho. Eu falei, queria ter falado que loucura, mas eu falei que bacana. Quantos anos você falou que estava casada? 14, não é? 12. 12. Ai, meu Deus. Ele corrigiu aqui, ó. Ele corrigiu? É o Dinho? É. É seu esposo, né? Ele falou assim, amor, ó, de 2012 não é 12. Para 2024. Não, não pode ser. Será, amor? Eu acho que você tá enganado. Ai, ai, ai. Tá bom, tá vendo? Vai. Tá perdoado, meu amor, que você esquece. O pior que ele falou, depois a gente casou na igreja, muitos anos depois. Ele falou assim, vamos casar no dia do seu aniversário? Que aí você não esquece? E aí, o que que acontece? Você esquece do seu aniversário. Eu esqueço, é meu aniversário, eu lembro que é meu aniversário. Só entendi. Mas ele também lembra que é aniversário do Corinthians, né? Do Wilson. Fala aí. Judiação, hein, cara? Esse homem sofre, hein? Ele sofre em meu dobro, Jesus, né? Jesus amado. Mas que legal. E aí, você foi para São Paulo. E quais foram as suas oportunidades em São Paulo? Lá é uma imensidão, né? De oportunidades. Eu fui para estudar. A gente, antes de ir, deixei bem claro, falei, fiz a faculdade, me formei, e aí não tem mais nada aqui, porque quem quer ensinar qualquer coisa? Eu queria me especializar nessa área, né, de modelagem, de confecção, já tinha certo que era isso que eu queria. E aí eu já tinha visto alguns cursos, Senai, Senac, lá que são, né, próprios para a área têxteis, e aí eu comecei estudando. Então, quando eu cheguei em São Paulo, eu ganhei uma bolsa 100% no Senac, num curso de modelista que eu queria muito, era um curso caríssimo. E aí depois comecei a distribuir currículo. Então, assim, 15 dias praticamente que eu estava morando em São Paulo, eu já tinha emprego na área. E aí fui contratada como auxiliar de estilo na época, porque formada em moda, mas não era o que eu queria. Ainda eu lembro que eu falei para o meu chefe na entrevista, eu falei, tudo bem, eu preciso trabalhar, eu entro nesse emprego. Mas eu quero oportunidade de modelista quando surgir. Nunca surgiu, mas eu fiquei lá mesmo assim. O esposo me arrumou serviço rápido? Não, ele demorou. Na área dele demorou. Qual que é a área dele? Ele trabalha com vendas, né? Vendas de máquinas agrícolas, ele trabalha na Ikeda. E aí acabou, ele ficou muito tempo desempregado e lá ele acabou trabalhando no Ikeda também, porque lá eles tinham um showroom, aí
acabou surgindo essa oportunidade, então ele foi para lá e continuou trabalhando na mesma empresa. E aí nós ficamos lá três anos e pouquinho. E aí eu falei... Foi o tempo de você estudar, A gente precisa separar uma briga no chat. Ai, meu Deus, quem Priscila, tá brigando? Priscila, calma. Ela quer bater no Dinho, porque o Dinho falou que é 2012, ela falou que é 2011. Olha aí, a irmã comprou a briga agora, hein? Mana, obrigada. Mas tá todo mundo errado. A irmã, o Dinho, porque um é 14, outro é 13, outro é 12. Qual que é o número certo? 13 não pode ser. É melhor 12 ou 14. O bom que com essas brigas desvia o foco de falar das minhas histórias, né? Que não é esse o foco, então... Ah, já tá chegando no zap, ela não vai esquecer, Manda no QR Code aí, Priscila, manda uma mensagem no zap aqui pra mim. Quais foram as... histórias do Lucas, por favor. Tem uma. Preciso chantageá-lo. Fala nisso, o Eric esqueceu da nossa empada? Nossa, verdade. Olha só que ligeiro. Aí, deixa ele. Perdão, Ju. É que ontem, semana passada ele prometeu que ele ia trazer umas empadas e não trouxe. Mas tá certo. É assim mesmo, viu? Você vai cantar no final? Não vou. Meu Deus. Eu tava não. pensando qual é a música aí. Ah. Tá? E aí você ficou nessa empresa por quanto tempo? Aí eu fiquei uns 3 anos e alguns meses que a gente morou lá, fiquei na mesma empresa. Ah, então você ficou pouco tempo em São Paulo, 3 anos e... É, porque aí... E nunca passou pela sua cabeça de montar um negócio lá? Não, porque lá é muito... Tem em todo lugar, né? Tipo assim, todo lugar tem costureira, todo lugar tem... Contrata freelancer de estilo, profissional de estilo. É uma área bem aquecida lá, então. É, lá tem muita oportunidade para você trabalhar nisso. O salário não é ruim, o salário lá é muito bom, muito pelo contrário. Eu falo direto para minha mãe, eu falo assim, nossa, eu empreendo, mas eu tenho uma saudade do meu salário CLT, que eu tinha um salário. É porque agora... empreender as pessoas acham que é ganhar muito dinheiro, né? Não, é investir meu dinheiro, né? É sempre investir. Mas assim, o que pegou mesmo foi a saudade da minha família. Porque assim, foram dias bem difíceis lá em São Paulo. Teve época de eu ir trabalhar com o dinheiro do trem e eu ser assaltada no meio do caminho, levar celular, levar o bilhete do trem e voltar assim. Já fui pisoteada no trem de São Paulo. Meu Deus. Foi muito difícil. Gente, ali é desumano. Eu sempre falei isso. Todas as vezes que eu ia trabalhar, eu voltava e falava, é desumano. Mas como eu tinha esse foco, eu venho, eu vou estudar, e vou voltar embora. E eu sempre falava isso pro meu marido, olha, é estudar, eu vou estudar e nós vamos embora. E na época eu pensava em montar uma loja de roupa. Falava, vou confeccionar e vou abrir uma loja de roupa. Eu nem pensava em ir por esse lado. Própria. Com confecção própria. Eu nem pensava em ir para esse lado do ensino, né? Aí, em 2015, eu engravidei. E aí eu perdi meu bebê. Acho que é a primeira vez que eu tô falando isso para todo mundo. E aí, em 2016... eu perdi outro bebê. Aí foi... Ai, vamos lá, gente. Aí foi quando eu decidi voltar embora. Então, assim, não foi... Eu não decidi voltar porque não tinha mais oportunidade. Mas porque aquele lugar me adoecia demais. Precisava cuidar de você. Aí eu voltei. Voltei, assim... Comecei a juntar as coisas na mala, pedi a conta no serviço. E meu marido falava, não, mas na época eu tinha acabado de mudar de emprego. Ele falava, não, mas... Acabei de mudar o meu emprego, como que a gente vai? Eu falava, a gente vai. E aí eu tava assim, num limite de raiva, de tristeza. Que eu falei assim, eu vou. E aí você decide se vai ou não, eu vou. Eu falei, eu vou. E aí ele falou, não, então vamos. É isso, é junto, nós viemos junto, nós vamos junto. E aí eu liguei pro meu pai, falei, pai, posso voltar? Porque eu não tinha onde morar, né? Não tinha nada, não tinha nem acerto da empresa. Não tinha nem mudança para trazer. E meu pai volta. Meu pai volta, que eu tô te esperando, porque meu pai também não gostava. Lá eu morava na periferia e eu trabalhava em São Paulo. Então eram muitas horas que a gente ficava ali dentro do trem. E era muito sofrido, de verdade. Eu sou paulista, né? Morei em Diadema lá, minha infância. Eu vim embora, eu tinha 12, 13 anos, né? Eu não tenho muitas recordações desse tipo de situação, mas meus pais sempre contaram. Essa dificuldade que tem lá de locomoção e pessoas e lugar e tal. É muito difícil. Diadema, e quando mais. Chove, meu Deus do céu, quando chove é um caos. Eu tinha pesadelo, sonhava que tinha água entrando dentro do trem. Hoje eu vejo aquelas notícias, eu falo, Deus, obrigado, eu não tô lá. Priscila colocou aqui, sua hora chega, Lucas. Tô ficando preocupado.
Que vai que alguma coisa que eu não lembro mais. É, acho que é sério. Ela tem uma, ela tem uma ótima memória. Pode ter certeza que a única que está acertando a data do casamento é ela. Já apareceu até outra piada. Um apelido aqui, ó. Tatu. Tatu, a Karina. Força, Tatu. Inspire outras mulheres como tu me inspirou. É, e aí, né, como ela fala, às vezes a gente tem que falar, porque aí durante muitos anos eu não contei para as minhas amigas, então poucas pessoas sabiam que isso tinha acontecido. E aí eu contei para a Karina, e ela também, tempos depois, ela perdeu um bebê, e aí ela veio pedir ajuda. Então, assim, quando a gente começou a compartilhar, né, as histórias, mas assim, nunca falei, assim, abertamente sobre isso. E aí você, quando você voltou para Marília, né... Aí você teve aí esse tempo de reestruturação e tudo, e você montou seu estúdio já, logo, de bate-pronto? Já, eu voltei de São Paulo com uma geladeira, uma cama e máquinas de costura. Porque durante todo o tempo lá, o objetivo era montar alguma coisa para mim. Então, meu marido até falava, nossa, sério, você comprou outra máquina? Aí, é só mais uma. Para esse mês, a outra vai chegar no mês que vem. Mas então, você trocava de máquina? Não, ou eu comprava. Eu comprava máquinas? Porque eu não tinha máquina de costura nenhuma. Então eu juntava, parei de estudar e aí eu comecei a comprar, porque eu já tinha essa ideia de voltar. Então, porque a máquina já fui... de costura, ela tem, cada uma tem uma finalidade, né? Minha mãe é costureira. Ai, que legal. Não é uma profissão que ela ama. Ai, que pena. Porque ela já teve alguns problemas, né, nas mãos, uhum, e tal, então hoje ela não atua mais nessa área. Mas em casa também vivia forrado de máquina. É. Uma máquina serve para um tipo de linha, para um tipo de corte, a outra máquina, sei, tem algumas máquinas que costuram e cortam. Uhum. Tecido, né? Minha mãe fazia muita bolsa, fazia estojo, né, porque estudava, que tinha assim, bastante demanda. E aí também é uma coisa que ela também não gosta, mas é por causa, acho que, do tipo do trabalho. Sim. Não por conta da costura, porque minha mãe até hoje tem as máquinas para costurar. É que no caso da maioria das pessoas que trabalham com costura, não é uma coisa assim que foi para faculdade, estudou, escolheu uma área. Não, geralmente não assim, foi uma oportunidade que apareceu, aconteceu e aprendeu com alguém ali. E ó, costura é isso aqui, né? Então minha mãe, no caso, ela trabalhava muito com reparo de roupas, né? Então, ai, gente, eu detesto comprar. É uma área completamente diferente, né? Você vê, a minha esposa, por exemplo, quando ficou sabendo que ela viria, falou, não, eu quero aprender a fazer. E a ela roupa, vai. Né? E aí eu falei assim, amor, não dá, não é barato essas coisas, é delicado, né? Porque ela quer para fazer roupa para nós, né? Eu falei assim, não, porque ela gosta de desenhar, ela gosta de... Ela é artista, né? Coisas com as mãos é com ela mesma. E aí o Igê, ela é a química da nossa empresa. E ela falou assim, não, mas aí eu compro uma máquina, a gente vai fazer coisas... Pra gente, falei, amor, calma, respira, vai dar tudo certo. Se você ganhar uma bolsa da Ju, aí você vai estudar, senão... A gente tem que dar oportunidades, né? Mas que legal, e aí você voltou com essa geladeira, com a cama, a máquina de costura e os sonhos, né? Que aí falaram aqui, ó, e muitos sonhos. É, e coloquei tudo na garagem do meu pai, porque aí eu não tinha o que fazer. Que é lá no prédio onde você está que hoje. Que é lá no prédio onde eu estou hoje. Aí fiquei lá na garagem, que aí na época ele tinha parado com o açougue e ele alugou o salão. Então tinha um inquilino lá no salão, tudo. E aí ficou eu, meu marido e a cachorra, né? Que eu trouxe a cachorra também de São Paulo, ficou todo mundo morando uma lá com uma máquina meu pai. De costura, uma cachorra e um sonho. Exatamente. E seu pai mora até hoje ali ou não? Meu pai mora. Meu pai mora até hoje, salão que... Não é sobrado ali, né? Dele. Não, não é sobrado. É no fundo. É no fundo da casa. Aí eu peguei e recebi o convite de uma moça que fez faculdade comigo, assim, né? Ela estava se formando quando eu estava entrando. Ela falou, vamos abrir alguma coisa. É, dá para montar lá na minha garagem. E aí eu fui para a garagem dela. Mas, assim, aí eram objetivos diferentes, né? Ela já era estruturada, ela era bem mais velha, os filhos... dela já eram casados e tudo mais, então ela não precisava daquilo. Eu precisava, eu não tinha nenhuma renda, não tinha nada, né? Então, eu fazia aquilo. E aí foi quando começaram a surgir as aulas. Porque aí as próprias pessoas que eu já conheci na faculdade começaram assim, Ju, você me ensina? Nossa, eu queria tanto aprender, você não me ensina? É porque elas aprenderam sobre moda, mas não foram aprender o que você aprendeu. Né? Sim. Se especializaram, né? E aí eu comecei, eu falei, então se o pessoal quer aprender, eu vou desenvolver uma apostila. E aí fui profissionalizando. Então, eu comecei lá na garagem dela com duas alunas que eram amigas minhas. Aí que contou para uma outra que foi, me procurou e se matriculou.
E aí, quando não deu mais certo lá, aí meu irmão falou assim, não, então vem pra minha garagem. Aí meu irmão cedeu um pedacinho da garagem dele, que é perto ali do bairro mesmo, onde a gente mora. E aí eu fui pra garagem do meu irmão, e aí era só eu, e aí duas alunas que viraram três, viraram quatro, viraram cinco, aí eu já conseguia tirar um salário um pouco melhor. Aí um professor meu da faculdade me fez o convite pra dar um curso lá na faculdade, na época, tipo um curso de férias, né? Aí foi... Comecei a dar aula já, encarei duas turmas de 15 alunos. Eu, meu Deus do céu, será que isso vai dar certo? Aí, quando eu peguei essa turma, eu falei assim, disse que eu quero. Falei, vou seguir isso, mas eu queria ter uma loja de roupa, né? Então, aí eu fui seguindo, conciliando, fazendo roupa sob medida, dando aula e confeccionando algumas peças para vender, peças prontas mesmo, o pessoal chega lá. E aí eu sempre falava assim, pai, o senhor vai ver, eu vou montar o meu ateliê aqui nesse salão. E toda vez eu chegava e falava isso pra ele. Aí até que o inquilino falou que não ia mais ficar com o salão, que ia devolver. Aí meu pai falou, agora você pega, você não ficou falando? Que você ia pegar, que ia ser seu, que não sei o quê. Aí meu pai dividiu o salão, voltou com o açougue. E aí eu peguei a outra metade. Então o ateliê era uma metadinha, bem pequenininha. Montei uma loja na frente. E aí eu produzia mesmo coleções de inverno, de verão, tudo. E dava aula no fundo. E aí, o negócio das aulas foi acontecendo assim, como eu não esperava mesmo. E nunca foi a minha pretensão deixar a loja só para dar aula. Nunca pensei ali naquele instante em virar uma escola. Mas aí eu fui vendo a costura mudando a vida das pessoas. Eu falava assim, nossa, que legal. E minha irmã falava assim, por que você está com a loja? Eu falava assim, você tem que dar aula. É isso, seu negócio é isso, seu negócio é dar aula. Você tem didática, você sabe o que você está fazendo, você tem que dar aula. Falou, loja de roupa tem um monte, Marília. Qualquer pessoa que for comprar roupa vai ter aí uma infinidade várias de opções. E a pessoa que quer aprender a costurar? Ela não tem muita opção. E aí eu fui aumentando, inclusive em março, nós estamos em março, nós estamos em abril, né? Abril. É, em março foi quando eu mudei para esse salão. E aí veio uma recordação no Facebook, no post, falando assim, ai, agora, antes era um sonho que eu tinha, agora eu já tenho 3 máquinas de costura no espaço, tipo assim, me achando com 3 máquinas. E eu olhando aquilo, eu falava assim, cara, é legal a gente comemorar. E hoje você tem quantas máquinas? Nossa, hoje, acho que eu devo ter mais de 20 máquinas lá no espaço. E estamos construindo uma sala nova, que vai ter mais máquina, porque está apertado. Então, eu acho que... E você divulga pelo Facebook, nessas coisas, ou é só no boca a boca? A maioria é boca a boca. Eu até tento divulgar, igual hoje eu postei, hoje eu não consegui postar, ontem da... Postei, eu falei, gente, eu não estou falando muito do curso, porque não tem vaga. Eu falei, então eu vou ficar aqui falando de uma coisa que eu não consigo oferecer para vocês nesse instante, né? Falei, então, assim, nós temos os cursos, mas aí eu acabo não divulgando tanto por isso, porque... E os seus cursos são só presenciais, você não tem nada digital de curso? Não, por enquanto não. A gente até começou a cogitar hipótese, comecei a trabalhar nisso. Olha lá, já vem piada. O Dinho tá encanado com o negócio do aniversário, mano. Ele falou assim, ó, perdão, a Priscila está certa. Nosso ano foi 2011, 2012 foi do Corinthians. Legal, Dinho. Parabéns aí pelo reconhecimento, cara. Legal. Agora você me ajuda aí com a bolsa que a minha esposa em casa, viu? Tá perdoado. Não, esse... Que legal, é porque cara. Eu pergunto do digital porque é uma coisa que elimina bastante a questão do trabalho braçal, tempo, de espaço, sair, né? Você fez essa pergunta agora já? Uhum. Nossa, mas você é chato, hein? Já fiz. Eu já tava doido pra pegar essa bola aí e já lançar um curso de corte e costura. A gente começou a ver essa ideia de lançar. Eu comecei a trabalhar nisso, aí eu engravidei da Isabela. E aí foi uma gravidez de risco, aí eu falei, não, vamos parar. E assim, é muita coisa, é muito corrido, é o dia todo, eu dou aula o dia todo, de manhã, à tarde, à noite. Então, é muito complicado hoje eu lidar com isso, porque é tempo, é muito tempo pra você... Preparar a aula, para editar, é coisa que não é minha área. É que na verdade é assim, né? É que na verdade é assim, é igual a sua área. Por exemplo, eu não sei costurar. Então, se eu precisar de algo referente à costura,
Eu não vou pegar uma máquina e tentar fazer. Eu vou no profissional. Por isso que, às vezes, muitas coisas que a gente tenta desenvolver, às vezes, enrola, enrosca, às vezes, por causa disso. É. Então, de repente, a questão não é nem você ter o trabalho de fazer. É trazer pessoas para agregar no projeto que saibam o que você não sabe. É entendeu? Isso. É que a gente quer abraçar o mundo. Exatamente. Né? Exatamente. A gente quer fazer tudo ao mesmo tempo. A gente quer porque o seu trabalho é assim, ó. Num projeto como esse, o seu trabalho seria fazer o que você já faz. Só que em vez de fazer com os alunos presentes, vai fazer na frente de uma câmera. É, quanto a isso, é assim, não é por, ai, eu tenho vergonha ou qualquer coisa, que realmente não... Sim. Mas é um dos projetos. A gente começar a fazer o curso online, porque tem muito aluno de fora, igual eu falei, o pessoal tem aluno de São Paulo, que quando sai de férias, vem fazer o curso aqui. Então, a ideia é oferecer. Também para o Brasil e mundo. Inclusive, eu estou fazendo um teste aí. Não sei se você viu que minhas redes sociais melhoraram algumas coisas. Está vendo vídeos novos, essas coisas? Não? Inclusive, agora, para o final de abril, eu lanço a primeira turma do Ensinando Como Ter a Sua Marca de Cosmético. Então, já estou trabalhando nisso, né, para fazer o online. Justamente pensando em expandir o negócio. Uhum. Porque senão fica muito macro. Você tem que fazer muita energia. Né? Quando você vai para o digital, você abrange... muito mais isso. Então, eu vou acontecendo algumas coisas, porque eu já tenho outras duas pessoas que também desejam lançar os seus cursos. Para quê? Porque eu tenho tudo pronto. Só preciso começar a fazer isso rodar. Né? E a internet, o digital, ele é muito amplo, muito né? Muito forte. E com a ajuda das inteligências artificiais, você consegue traduzir seus cursos, dublar em outros idiomas para vender em outros lugares, em outras línguas, em outros países. Então, assim, é muito grande o mercado. É maravilhoso. E por mais que você... E ainda a sua área não é uma área assim que você vai ter muitos concorrentes direto. Diferente, por exemplo, no meu caso, um curso de violão. Tem milhões de cursos de violão na internet. Então, a pessoa, se ela for buscar uma opção do meu produto, ela vai ter vários outros para alcançar. Já o seu, não. Já é uma coisa um pouco mais específica. Pode ter, mas é mais selecionado ali, né? É uma coisa mais difícil de encontrar. É, mas que legal. E o sonho, então, da loja... Não, eu insisti com a loja durante muito tempo. Mas hoje você não tem mais isso. Eu fiz sociedade com uma amiga minha. Falei, para ficar mais leve, vou fazer sociedade, né? Para ela me ajudar com isso. E aí, senti aquele negócio amarrado até que eu desapeguei. Eu falei, não. Falei, não dá. A loja está me prendendo. Eu falei, eu preciso pôr mais aluno. Eu tenho gente procurando. Aí foi quando eu decidi. Eu falei, porque antes era Ju Paglione Atelier. Então, todo mundo conhecia como Atelier. Até porque fazia peça sob medida e tudo mais. Aí eu virei a chavinha, falei assim, não quero mais, agora vai ser uma escola. E aí eu mudei a logo, mudei o nome, aí virou Espaço Criativo, porque aí eu abri as portas para os profissionais, também da área de artesanato, então eu meio que alugo meu espaço, meu equipamento, para os profissionais ensinarem coisas da área também. Então nós temos a aula de costura criativa, nós tivemos aula de bordado, de crochê, então sempre quando forma a turma a gente... traz esses profissionais para ser realmente um espaço que atenda a necessidade necessidade criativa de todo mundo, digamos assim. Uhum. E aí eu falei, bom, agora vai. Aí eu lembro que eu falei assim, ó, vou abrir o espaço e minha meta é pôr... Isso foi em 2020. 2020, Vicente nasceu em 2021. Nós estamos em 2024, né? 2022, foi quando eu fechei a loja no começo do ano. Falei, agora vai ser escola... E aí eu fui com tudo, eu falei, quero 50 alunos até o meio do ano. Consegui 50 alunos. Engravidei da Isabela. Aí, gravidez de risco, precisei ficar de repouso absoluto. E aí os alunos começaram a não dar. Tô me sentindo eu tô me sentindo prejudicada porque você não tá dando aula. Eu falava, gente, eu tô de atestado médico, eu não posso levantar, eu não posso. Não tô na praia, eu não tô tirando férias. Eu tô de repouso médico, depois eu vou repor, eu vou compensar vocês. E aí começou a sair, começou a sair. E aí foi a gravidez toda da Isabela, e aí o pessoal já não quis voltar, porque sabia que eu sairia de licença maternidade, né? E aí eu fui perdendo aluno. Aí a Renata, que é uma conhecida nossa aí nesse ramo de confecção, falou, Ju, então eu cubro sua licença aí até você se recuperar, né? E aí você voltar. Então, ela assumiu minhas aulas, mas aí já tinha caído muito, muito. Assim, já estava desesperador o número de alunos que eu fiquei.
muitas turmas furadas. E aí a Renata falou assim, Ju, você precisa voltar. Ela falou, você precisa voltar porque é você. É, são as suas turmas e eles estão sentindo falta de você, então você tem que voltar. Isabela, com um mês de nascido, eu voltei a dar aula. Aí eu comecei, pego uma turma de manhã, vou voltar só de manhã. Aí peguei a turma da manhã, a turma da tarde. Ah, mas se eu não voltar à tarde, não vou querer continuar. Aí voltei à tarde, aí voltei à noite. E aí, conforme a Isabela foi crescendo, eu fui aumentando o número de alunos. E aí eu fui, de pouquinho, tentando recuperar, né, de volta, voltar à meta. Mas lembrando que eu tinha um recém-nascido agora, né? Uhum. Tinha um bebê e uma recém-nascida. Que também necessita de você. Que também precisa, então tentando manter ali. E assim, Edu Wilson, aí eu já vou falar bem dele, ó, pra compensar que eu errei a data de... Mas assim, meu marido é um parceiro mesmo. Então ele fala, vamos, deixa que eu cuido, deixa que eu faço. É, minha mãe lá também me ajudando. E aí agora que é... Começou o ano, que a Isabela tá maiorzinha. Eu falei, Isabela vai começar a ir pra escola, então agora eu vou voltar. Aí fica mais fácil, fica mais tranquilo, né? Falei, vou voltar pra minha meta, que é 50 alunos. Falei, essa é minha meta pra esse ano. Aí estou eu e a Maísa dando aula, mas ela... Lá nós temos curso pra crianças a partir de 6 anos de idade. Então a Maísa, ela dá aula pras crianças. E aí eu falei, Má, ó, até agosto, nossa meta é ter 50 alunos aqui dentro, fechou? Aí ela, fechou, vamos atrás desses 50 alunos. Em fevereiro, nós já tínhamos 65 alunos. Passou da meta. E nós temos uma fila de espera imensa no curso. E é um pessoal que tá firme ali, porque eu mando mensagem. Gente, olha, eu não esqueci de vocês, tá? É, realmente não tem mais, porque a gente ocupou todos os dias, todos os horários. Aí teve esse convite do Senac, que foi uma experiência maravilhosa. Dei aula um mês lá pro pessoal da produção de moda do Senac também, é, em relação à costura. Daqui de Marília? Daqui de Marília. E aí hoje o espaço é uma realidade, é uma escola, é uma referência. E assim, a nossa meta, agora estamos ampliando, porque a gente falou assim, não dá só 50, 60 alunos, dá muito mais. Então vamos ampliar, vamos fazer um negócio bem legal. E a sua ideia é manter a questão da escola mesmo, ou você pensa em deixar isso com uma amplitude um pouco maior, por exemplo, até em termos de um curso acadêmico ou algo do tipo? Ah, inicialmente eu quero manter como uma escola mesmo. Porque assim, a maioria do público que me procura, eles procuram a costura como um hobby, como uma terapia. Uhum. Então, eu acho que foi isso que aí eu realmente falei, poxa, é isso, essa é a minha missão. Porque eu consigo transformar a vida das pessoas através da costura. Porque eu já vi mulheres chegando lá com casos assim de depressão profunda. E se você olhar essas mulheres hoje... Então, eu falo assim, que a costura é algo muito poderoso. Porque se você dá uma máquina de costura na mão de uma mulher e você ensina ela, ela vai formar os filhos dela com o dinheiro da costura. Uhum. Então, ela vai conseguir fazer uma renda, ela vai gerar uma renda, ela vai ter aquele momento ali de desligar de tudo, de se dedicar ali à costura, porque é uma coisa terapêutica, é uma coisa que você precisa ter concentração. Então, assim... É incrível, eu mudo a vida das aí pessoas. Aí cai naquilo que a gente estava falando, Nana. Vai muito de como isso foi apresentado. Minha mãe, por exemplo, ela passa raiva costurando. É, mas é. Já é uma coisa que estressa ela, né? Como que... Tatu, como você se vê daqui 5 anos? Daqui 5 anos? Seu apelido não podia ter contado, né, Karina? Por que Tatu? A gente nem sabe, não. Pra ser bem sincera, a gente nem sabe ao certo como que foi. Eu trabalhava no shopping, ela trabalhava na loja do lado. E os nossos patrões se chamavam um outro de Tatu. Aí ela pegou e começou também, Tatu isso, Tatu aquilo, e ficou. Ficou. E assim, a gente é amiga até hoje, a gente se conheceu. Eu acho que foi ali pra 2009, mais ou menos, que a gente se conheceu. E nós somos amigas até hoje e ficou o Tatu e eu não sei porquê. Você também chama ela de Tatu? Também chama ela de Tatu. Entendi. O Dinho falou tá pra vendo? Você que é tal faixa, porque cada vez você inventa uma chavinha e vai querer mudando, que você parar de dar ideia dela montar uma faculdade. Ô, Dinho, foi mal, cara. Eu não sabia. Olha eu querendo arrumar concorrente pra dona Deise também. Não, já comecei esse ano. Falei pra ele assim, olha, a meta esse ano é a nossa casa. Você entendeu, Edu? Nós vamos mexer na nossa casa, nós vamos... colocar piso para as crianças, não sei o que, tá, ok. Aí eu já comecei, amor, preciso de mais máquina,
não tem mais onde enfiar aluno. Aí eu vou precisar fazer a sala nova, eu vou não sei o que. Ele falou assim, olha lá o dinheiro do piso indo embora. Olha o dinheiro, não sei o que. Ele falou, não, mas vamos. Mas assim, é essa parceria, né? Que sim. Ele, não, mas vamos então investir lá. Não, porque e não é hoje... dinheiro jogado fora, né? É um investimento. É um investimento, né? Investimento. Aí lá eu tinha a loja de roupa e do outro lado eu tinha uma loja de tecido, que hoje nós encerramos as atividades da nossa loja de tecido também. E, inclusive foi por ideia dele. Que eu falei assim, ó, não dá mais, a sala tá pequena. É, e agora tá simultâneo minhas aulas com as aulas da Maísa. Eu falei, então, e o calor? A minha sala tem ar e a outra sala não tem ar. Eu falei, como que fica os meus alecrim dourado ali, tudo no ar-condicionado e as outras alunas no calor? Eu falei, não, a gente precisa mudar isso. Eu falei, então, eu vou fechar essa porta aqui, vou pôr um ar-condicionado, vou tentar. E aí ele ficava olhando, ele falou, nossa, mas esses tecidos ocupam muito espaço, né? Eu falei, é, ocupa. Aí ele falou, mas você não vai parar de fazer isso? Eu falei, vou. Inclusive, não estou mais comprando, né? Só acabar o estoque. Ele falou, então, fecha a loja. Ele falou, se o que está impedindo agora é a loja de tecidos, vamos fechar a loja. E aí, hoje a gente fez um super liquida. Que eu ainda falei, não, vinha hoje pela misericórdia. Foi tão corrido. E assim, vendemos muita coisa, preço de custo hoje. Realmente, para liberar o estoque, para poder surgir aí a nossa sala nova. Uhum. Talvez aí seja o dinheiro do piso. É, o dinheiro do piso já foi embora, já. Não, mas agora vai repor com o dinheiro do tecido. Ah, mas vai. Não, é para fazer minha sala nova. Dinho, a gente não. Tentou ajudar, mas agora já foi. Ó, e onde você se vê daqui 5 anos? Onde eu me vejo daqui 5 anos? Eu me vejo na minha escola. Como referência regional, nacional, aí quem dirá mundial daqui 5 anos, trabalhando para isso, porque eu sou muito feliz com o que eu faço e eu me vejo muito realizada daqui 5 anos. Eu já sou uma pessoa muito realizada, que eu comemoro as pequenas conquistas, mas eu acredito que daqui 5 anos assim vai ser uma escola muito mais do que eu posso imaginar. Legal. Uma frase para mulheres que desejam mudar a realidade atual. Quem costura alma cura. Só costurar. Quem costura a alma cura. É, isso tá escrito na entrada no meu espaço. Quem costura a alma cura. Porque é isso. E isso na pandemia, eu acho que é talvez na pandemia que eu tive mais certeza disso. Que eu queria curar as pessoas através da costura. Porque quando fechou tudo, e a maioria das minhas alunas na época faziam por hobby, pra ocupar a mente mesmo, né? Pra não enlouquecer dentro de casa, não enlouquecer os filhos e tudo mais. Principalmente quem é mãe, a gente sabe a sobrecarga que é a maternidade, né? E aí elas ficaram desesperadas de não ter o curso, porque tava tudo fechado. Elas, ai meu Deus, o que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer? E eu desesperada também, eu falava pro meu marido, eu preciso pôr essas mulheres para fazer alguma coisa, eu preciso. Aí liguei uma por uma, eu falei, vamos fazer máscara. Tô mandando um vídeo aí, ensinando a fazer máscara e tô te enviando todo o material. E aí nós saímos, eu e meu marido, de casa em casa, entregando material para essas mulheres que tinham máquina. Falei, vocês vão costurar, nós vamos pegar essas máscaras e nós vamos doar para o hospital. Estou te dando a sua missão. E aí, era um projetinho que era só para atender as minhas alunas e que cresceu e tomou uma proporção. E várias pessoas que eu nem conhecia começaram, ai, você tem material, me dou material, eu quero fazer máscara também, eu também quero. E aí, pessoas que nunca costuraram, que viram o vídeo e... Ah, eu tenho uma máquina da minha mãe que minha mãe não usa, vou tentar fazer. Então, eu acho que a costura cresceu muito depois da pandemia por conta das máscaras. Uhum. E aí a gente doou umas 5 mil máscaras para os hospitais na época. É uma pena que, assim, não foi algo que foi tão divulgado, né? Até pelos portais, essas coisas, porque isso seria uma notícia relevante, né? A gente tem na época. Bom, pelo menos eu na época não cheguei a ver a notícia, assim. Mas são coisas que precisam ser expostas, né? Nossa, mas foi super legal. As pessoas legal. Precisam conhecer aí, porque tem todo um projeto, todo um trabalho, toda uma história, né? Uhum. Que precisa ser. Ô, Lucas, olha que interessante, ó. Cláudia Barbato. Sempre quis aprender a costurar. Nunca encontrei cursos em horários compatíveis com o horário de trabalho. É, me aposentei. E encontrei a Ju, realizando um sonho aos 58 anos. Sempre é possível. É. Ainda sempre dá possível. Tempo, né? Sempre é possível. Ainda dá tempo. Enquanto a gente tem fôlego de vida, saúde, sempre é possível. Né? É quando o pessoal liga, às vezes fala assim,
Ai, mas eu já tô velha para aprender. Eu falo, mas não tem idade. Costura não tem idade. Eu falei, você viu ali a hora que entrou? Atendemos de tal idade a tal idade. Eu falei, a gente tem uma idade mínima, que é de 6 anos, para a criança pelo menos saber colocar o pé ali no calcador para poder acelerar a máquina. Eu falei, o mínimo é isso. Eu falei, mas é, o máximo é até quando você quiser costurar. A minha aluna mais velha, ela tinha 86 anos. Ela ia de bengala para aprender uma coisa nova. Ela falava, o dia que eu não tiver mais vontade de aprender, aí eu morro. Ela falava, eu sempre quero aprender uma coisa nova. E ela modelava, e ela fazia as coisas, não faltava uma aula. E assim, são elas que me inspiram, na verdade. Sim. Elas vendo, ah, você é a inspiração. Eu falo, não, vocês são. Porque vocês estão aqui, vocês enfrentaram um dia difícil, e vocês estão aqui costurando. E uma semana difícil, vocês estão aqui fazendo por vocês. Então é isso, tem que dedicar esse tempo e dedicar para vocês. E a realidade é essa, quem costura, a alma cura. Que lindo, cara. Muito bonito. Muito bacana ver a paixão que você tem pela profissão. Eu amo. E o carinho da galera, ó. A Karina tá empolgada aqui. Karina, ela engatou a quinta, ela vai embora. Ela falou que o Leandro chama a Tati de Tetu. Ah. E quando chamo ela de Ju, ela fala que eu estou brava. Ai, Jesus. É verdade. Nossa, esses dias... Ai, Ju, queria te falar, não sei o que. Aí eu falei, Ju? Aí eu já mandei, falei, aconteceu? Te fiz alguma coisa? Ela, não, porque eu falei, nossa, muito estranho. Ju? Quem que é Ju? Até olhei pra trás pra ver se tinha outra pessoa aqui. Como assim? Aí é, a gente acostuma. Tanto quando a pessoa me chama de Juliana, eu fico uns minutos assim. Aí eu, sou eu. A Maísa tá falando aqui que você, o mais legal é ver você, Ju, levando as pessoas junto com você. Se hoje tomei a iniciativa de focar nas aulas, pode ter certeza que atendo você como minha referência. Nossa, essa ação das máscaras foi sensacional. Nem imaginava que depois daquilo, portas se abririam para mim no seu espaço. É, a Maísa, eu lembro quando eu conheci a Maísa. A Maísa hoje é nossa professora das crianças. Eu conheci ela indo lá, ela veio falar comigo, ela falou também quero costurar máscara. E ela morava lá no Maracá, lá no Maracá. Juntei todas as coisas e aí eu fui lá pessoalmente levar, falei, ai, vim aqui te trazer as máscaras, tal, não sei o quê, o videozinho tá lá, mandei, e ela fazia as máscaras toda semana. Ju, pode mandar mais, ó, já terminei aquelas. E aí a gente manteve esse contato nas redes sociais depois, né, eu seguindo, vendo o trabalho dela. E aí, quando eu engravidei da Isabela, eu estava com um volume muito grande. Inclusive, a aula das crianças. Quem dava aula para as crianças era eu. E eu precisava desacelerar. Mas, na época, ninguém sabia ainda que eu estava grávida, nem as alunas. E aí, eu peguei e sempre vi esse potencial na Maísa. Eu falava, nossa, ela fala assim com uma calma. Ela, né, os trabalhos dela... Eu vi essa paixão nela também, né? E aí, eu liguei para ela. Eu falei assim, massa, não quer vir aqui para a gente bater um papo? Eu tenho uma proposta para te fazer. E aí ela falou assim, mas eu nunca dei aula. Eu falei assim, mas eu também nunca tinha dado aula. A gente tem que começar uma hora, né? Falei, vem aqui, assiste uma aula das crianças e aí você vê como que eu ensino e aí você vê se é possível para você fazer ou não. Eu falei, porque eu tô grávida, ninguém sabe ainda. Eu falei, vou precisar me ausentar e eu quero que você assuma a turma das crianças. E ela tá arrasando ali. Agora, hoje ela tem a turma das crianças, a turma dos adultos. Nós estamos abrindo uma outra turma para ela agora durante a semana. Ela saiu do CLT. E hoje ela só dá aula e faz parte aí da nossa equipe. Que legal. Agora a Francielis da Silva Santos está querendo arrumar problema com o Dinho aqui, falando que a prioridade é a escola. Não vem com a casa, não. Uma hora a casa chega. Dinho, na pior das hipóteses, assim, uma sugestão para você, Dinho. Puxa uma máquina para um cantinho aqui, uma máquina para um cantinho ali, põe o colchão ali e pronto. Tá tudo resolvido. Já tá em casa. Eu acho que a gente podia morar lá no ateliê, até porque eu fico mais tempo lá do que na minha casa. Meus filhos ficam mais tempo lá comigo do que na minha casa. E lá tem ar-condicionado, gente. Na minha casa não tem. Pelo amor de Deus. Olha quantos problemas são resolvidos. A família vai ficar mais unida, vai ficar mais refrescante. Eu acho. E aí eu posso costurar de madrugada. E deixa eu te falar, e o pai hoje? Ai, meu pai é maravilhoso, gente. Meu pai é incrível. Ele entendeu a profissão agora? Ah, ele... Agora tá claro, né? Eu fico brincando, falando que ele fez... Quando eu inaugurei a loja de tecidos e ele não tava trabalhando, né? Que ele tinha fechado o açougue. E aí eu peguei o salão todo e montei a loja de tecidos. Você expulsou o pai de lá, na verdade, né? Na verdade, ele saiu. Ele falou, se vira. E aí eu fiquei, como que eu vou ocupar esse espaço? Eu não tinha quantidade de alunos para ocupar um salão, porque o salão lá é bem grande, né? Uhum. Falei, não tenho nem espaço. Aí onde eu tive a ideia de abrir a loja de tecidos. E aí eu fiz
no computador mesmo, um panfletinho, né? Falando sobre que inaugurar a loja de tecidos. E aí meu pai pegou um bolo assim de panfleto. Gente, eu não esqueço disso. E ele saiu entregando de casa em casa. E aí eu falei pra minha mãe. Aí a gente, tipo, ele sumiu. E a gente nem, nossa, pai tá, não sei o que, não sei o que. Aí veio um menino de bicicleta. Procura-se pai. Veio um menino de bicicleta e falou assim, ó, tia, eu vim aqui buscar uns panfletos pra entregar, não sei o que, não sei o que. E eu fiquei olhando pra galera. Do que você tá falando? Ah, seu pai mandou eu vir aqui pegar uns panfletos pra eu entregar, não sei onde, que você ia me dar um dinheiro. Aí eu falei assim, mas você encontrou meu pai onde? Lá no UPA, você viu lá onde é o ateliê? Lá na outra ponta. Meu pai foi andando. No final, de uma ponta a outra. De uma ponta a outra. Um é no começo da João Martins e o outro é lá no final. Ele foi andando, colocando o meu panfleto nas caixinhas de correio de todas as casas que ele passava. Aí eu falei pra minha mãe, falei assim, meu pai tá igual o filme Dois Filhos de Francisco, que o cara ligava lá e falava, toca a música do meu filho. Bem isso. Ele tá fazendo igual, tá entregando. E assim, hoje ele super apoia, igual a Sala Nova. Primeiro fui falar com ele, né? Falei, pai, preciso de mais espaço. Não tá dando, não tá comportando a quantidade de alunos que tem hoje. E eu quero fechar aquela porta imensa que tem. Eu quero arrancar aquela porta de lá, não sei o que. Pode? Pode. Bora. E ele já foi lá e já deu ideia. Então, assim, hoje ele é um super apoiador. E é bonito o jeito que ele fala. Você é minha filha estilista. Aí, esse dia ele chegou, ele estava trabalhando de jardinagem, né? Ele se aposentou faz pouco tempo. Ele chegou e falou assim, ai, fui lá no condomínio, lá, super chique, lá no Esmeralda, não sei o quê. E aí a gente tem que dar o nome pra entrar, né? E aí a mulher lá viu que meu nome era Paglione. Ela falou assim, você é parente da Ju Paglione? Pra minha filha? Nossa, eu sou super fã dela, sigo ela no Instagram, não sei o quê. E ele voltou assim, radiante. Eu falava, nossa, mas é muito chique lá, e a mulher te conhece. Aí eu fico, já ficou zoando, né? Ah, eu sou famosa. O senhor não sabe, o senhor não entendeu ainda. Só falta a conta bancária da gente famosa, mas eu sou famosa. E assim, ele veste a camisa e ele fala com o maior orgulho. Eu falo, minha filha é estilista. E... porque hoje ele entendeu e ele viu que é possível, né? Sim. Que legal, ele tá vendo resultado, né? E o mais importante, na época, lá atrás, aos anos atrás, não foi ele ter acreditado que daria certo. Foi você ter acreditado que daria certo. Exatamente. E o tempo mostrou que você acertou. É, mas era uma coisa incrível. Eu sempre falava com minha mãe, às vezes, das várias vezes que eu pensei em desistir, porque não é tudo, né? Na verdade, são poucas flores, né? Sim. Várias vezes tentando desistir. E eu falava assim, mãe, mas é uma coisa que eu acredito tanto que chega, dói o peito. Eu falava, a senhora já sentiu isso? Como que pode dar errado se eu acredito tanto nisso de chegar a doer, de chegar a machucar? E quando eu penso na minha profissão, quando eu penso nas minhas alunas, é isso que eu sinto. Eu sinto um amor tão grande que dói o peito. E eu falo, não tem como dar errado. Não tem. Eu falei, se eu acredito tanto assim, eu falo que se Deus pôs no meu coração um desejo assim, é porque tem um propósito, porque eu tenho uma missão. E eu já entendi que a minha missão é ajudar as pessoas. E ajudar as pessoas a entenderem o valor que tem a costura. Né? Primeiro que os alunos chegam lá, falam assim, você chama a professora para mim, por favor? Aí eu falo, ah, sou eu, né? Ah, mas você costura? Nova desse jeito? Gente nova não sabe costurar. Já teve gente que virou as costas. Falou, imagina, menina. Aí você tem que falar a sua idade verdadeira. Ah lá. Porque aí fica tudo certo. Eu não tenho 40 anos. Sério que tem esse preconceito? Eu não imaginava, não. Tem. É, porque geralmente a costura remete a pessoas mais velhas. É, pessoas velhas. Pessoas já negaram fazer aula com você. Por eu ser jovem. Por eu aparentar, pelo menos, ser jovem. O RG já não fala tanto assim. Como outras pessoas vieram fazer curso justamente por isso. Tem uma aluna que começou esse semestre que ela falou assim, ah, eu comecei com você porque eu te sigo. E acho demais que você tem o cabelo azul e você fala e você é toda jovem, tatuada. E eu queria uma pessoa assim pra aprender que você é alto astral e tudo mais. Então, assim, a gente tem, né, duas... Tem como agradar todo mundo, né? Tem as duas. Mas situações. Pelo mesmo motivo que alguém sai, é o mesmo motivo que outras e entram, outras, né? Outras pessoas entram. É. Mas, assim, ainda tem muito preconceito a respeito disso. Preconceito das próprias alunas quando começam assim. Ah, eu vou fazer o curso porque... Você acha que a costureira cobrou R$15 pra trocar um zíper? Aí eu já falo assim, vamos trocar um zíper? Você vai sentar e você vai desmanchar toda essa parte aqui. Aí ela fica 2 horas desmanchando. Ah, mas eu não vou terminar nessa aula? Não. Sabe, porque é difícil trocar um zíper. Ah, mas a costureira faz em 5 minutos. Eu falei, sim, porque ela faz isso há 35 anos.
Então ela faz em 5 minutos, porque ela tem experiência nisso. Então, assim, vamos valorizar. E eu sempre falo para as alunas que trabalham com isso. Eu falo, você tem que valorizar seu serviço. Você, ah, mas aí meu cliente não paga. Eu falei, não, seu cliente tem que entender que demora horas. Por quê? As pessoas têm ideia que, assim, a minha avó costurava. E minha avó não tem formação nenhuma. E ela costurava, ela nunca fez curso e costurava. Que ótimo para sua avó que ela aprendeu a costurar assim. Hoje tem outros métodos, hoje tem especializações, né? Então, a costura até lá é... Até os maquinários mudaram, né? Mudaram totalmente. Nossa, gente, hoje tem máquina lá que borda e costura. Então, falta falar bom dia pra gente a hora que a gente chega, fazer um cafezinho, né? Só isso. Mas já fica a ideia, lançar uma máquina de costura com um botãozinho lá, café expresso. É, principalmente café, porque costureira e café... É igual gestor de tráfego e café, então. Porque eu trabalho com a garrafa de café do meu lado, assim, né? Lado. Só minha. Mas, assim, esse preconceito eu também tive durante muito tempo, porque eu comecei a trabalhar com modelagem, não comecei a trabalhar com costura. E a minha professora na época falava assim, modelista não precisa saber costurar. E aí eu fui para São Paulo, e aí eu realmente vi modelista, não precisa saber costurar. Mas se eu souber costurar... É um diferencial. Eu tô à frente de quem não sabe costurar. Uhum. Então, aí eu fui buscando isso enquanto eu morei lá. E eu ia lá na fábrica, eu sumia do escritório, porque eu trabalhava no escritório. Queria trabalhar lá na fábrica e meu chefe me colocou no escritório. E eu sumia, ele falava, pode olhar que a Juliana tá lá na fábrica. Aí ele puxava lá nas câmeras pra ver o setor que eu tava. E eu tava lá na fábrica, tava sentado com as costureiras. Aí você não me ensina fazendo não sei o que, não sei o que? Ah, eu tive lá no curso, achei tão difícil o jeito que a professora explicou. Você não me... Eu ficava no horário de almoço na fábrica para elas me ensinarem. Então, assim, eu aprendi a amar costura. Porque eu também tinha esse preconceito. Eu falava, ah, eu não vou ser costureira. E eu não gostava que as pessoas me chamavam de costureira. As pessoas falavam, ah, a Juliana lá que é costureira. Eu falava, não, não sou costureira, eu sou estilista, eu fiz uma faculdade. Não, eu fiz uma faculdade, eu sou costureira. Mas os estilistas também costura. Pouquíssimos estilistas costuram. Eu falo porque eu conheço o Fábio Ferreira. Ah, Fábio Ferreira. É, e uma vez ele fez uma vestimenta para mim, uhum. E ele que costura. Não sei se ele costura até hoje, mas ele faz toda a modelagem, ele costura. Então, mas são poucos os que... Por isso que eu tinha a impressão de que o estilista costurava. Tanto que é uma matéria muito básica na faculdade de costura. Costura, modelagem, a gente vê assim... totalmente por cima, é uma introdução, é uma coisa, porque a moda em si é muito, muito abrangente, é muita coisa, é um universo, assim, incrível, maravilhoso. Eu já ensino as alunas nesse universo, quando eu começo, elas começam o curso, já falo assim, nossa, mas eu chego só a sentar na máquina e fazer uma costurinha assim, eu já começo a falar sobre tecido. Eu falo assim, mas você sabe de onde vem o tecido que você está usando na sua roupa? Por que um tecido esquenta? Por que outro não esquenta? Por que um estica? Por que outro não estica? E aí eu já começo a introduzir e elas saem de lá encantadas. Assim, nossa, eu não tinha ideia que precisava de tudo isso. Que não sei o que. Eu falei, então, é uma linha, né? Que é uma linha que eu sempre quis seguir, mas uma pós-graduação nesse ramo é muito caro. Ainda não cheguei lá, mas é a minha meta. De tecnologia têxtil, então tem, assim, muita coisa. Onde eu trabalhava em São Paulo, a gente fornecia... para a Marinha, Aeronáutica, Polícia Militar, então a gente fazia... Ai, como que chama quando as pessoas... Licitação. Uhum. Participava de licitação, então tinha, dentro da mesma empresa, tinha duas áreas. A área de moda, que era a área que eu cuidava, e a área dos uniformes das licitações. E aí que eu comecei a entender mais essa questão do ramo têxtil mesmo. Uhum. Dentro da Aeronáutica tem um laboratório têxtil. Porque eles precisam ter roupas específicas que aguentem as temperaturas baixas quando eles estão na aeronave. É, os bombeiros precisam que as roupas sejam específicas, que sejam de chamas. Porque imagina, um tecidinho ali de poliéster para entrar num... E aí vinha as especificações e era o que eu lia. Foi onde eu comecei a me apaixonar. E aí estava lá. Tem que ter um fio de trama do fio tal, um fio de urdume do fio tal. Tem que ter pontos, são 3 pontos a cada tantos centímetros, de tanto de largura, agulha tal, regulagem tal, tecido assim, tecido assim. Então aí a gente Meu Deus, quanta coisa! Era um livro imenso. E aí a gente tinha, quando a peça ficava pronta, a gente tinha que conferir,
medi, olhava, estava tudo dentro das especificações, desenvolvi uma peça, ia para lá para eles testarem, eles tacavam fogo na peça, esticava, congelava e fazia todo o teste para que não tivesse problema. E assim, vocês faziam ideia que isso existia? Nunca. Nunca. Eu, assim, a minha mente, conforme as pessoas falam as coisas, eu costumo imaginar tudo que falam. É muito, né? Legal. Muito e você tá falando para mim, eu tô imaginando o pessoal botando fogo na roupa. Eu falo, nossa, que loucura. É muito detalhe. É muita coisa. Então, assim, é moda. Tanto que o... Eu não lembro se era tenente, sargento, não sei qual o nível que ele tinha lá. Ele fazia faculdade de moda. E às vezes ele ia lá. Ai, gente, eu tô fazendo um trabalho para minha faculdade, assim, assado. Porque precisava ter um profissional de moda lá dentro que fizesse. Olha só, isso. Existe área de atuação dentro do da corporação. No caso, eles que faziam para eles poderem atuar nesse ramo aí, nesse ramo têxtil também. Então, assim, a gente sabe isso aqui, Marília, né? Marília sabe isso sobre tudo que tem. Tudo que envolve. É porque se você tem a percepção e o entendimento do que cada tecido serve, quando a pessoa ela chega te pedindo uma roupa para algo específico, você sabe como indicar para que ela tenha o melhor resultado de comodidade, de conforto, de caimento. Exatamente. Porque tudo isso interfere no resultado final da peça, né? Do trabalho. Eu lembro quando eu fazia publicidade e propaganda, os publicitários falavam assim: ah, eu não preciso entender de máquina, de impressora, de papel e tal. E aí eu gostava dessa situação, porque eu trabalhei em gráfica, então eu entendia de papel. E aí o que acontece? O cara sai da faculdade, ele vai trabalhar numa agência de publicidade, quando ele desenvolve a peça e ele manda para a gráfica, dá tudo errado. Porque ele não sabe. Porque ele não sabe o processo de uma impressão. Isso. Então, quando ele entende o processo de impressão, ele pergunta qual máquina que vai ser rodada. Ah, na Roland, tá. Então, a Roland desse modelo, não adianta pôr fonte 5. Tem que ser de 7 para 5, porque ela não vai imprimir, não vai dar encaixe, vai ficar embaçado. Então, quando você entende esse processo, eu acho que até falava para o Lucas sobre isso, quando você entende o processo fabril, você consegue ter peças melhores, resultados superiores. Exatamente. Por conta do conhecimento que você tem. Isso seria coisas que, eu não sei se isso você chegou a ver sobre isso na faculdade, mas são coisas que você aprende já logo no começo de um curso, sobre, mas de repente não de uma maneira tão aprofundada. Exatamente, a gente vê assim, pedacinho. No caso, você viveu isso, né? Isso, totalmente diferente. Lá na faculdade a gente tinha a matéria de tecnologia têxtil, né? Que a gente aprendia sobre que é uma fibra, né? De onde vêm os tecidos. É uma fibra que vai se transformar em fio, vai passar pelo processo de tecimento e aí lá na frente ele vai se transformar ou em roupa ou em outro produto ali do ramo têxtil. E aí a gente queimava os tecidos, porque pelo cheiro, pela cor... Da chama a gente sabia se ele era base de poliéster, se ele era base de algodão. Então, a gente tinha isso na faculdade para entender realmente que cada tecido vai se comportar de uma forma diferente. Então, a gente tinha... Era uma prova. A gente tinha que sair lá fora com pires, queimar nosso tecido, observar qual era a cor da chama, quanto tempo, qual era o cheiro, tudo para... Através dessa queima, a gente identificar qual tipo de tecido que a gente está trabalhando. Então, a gente precisa também conhecer o tecido. É o que eu falo sempre lá no começo da aula. Eu falo, você precisa conhecer o tecido. Não é nada assim, ah, mas se eu não souber isso, eu não vou conseguir costurar. Você vai conseguir costurar. Mas se você souber, você vai ter mais êxito na hora de costurar. Porque você vai ser mais assertiva escolhendo o tecido, o tipo de caimento, o tipo de acabamento, o tipo de maquinário que você vai usar. Sim. Às vezes, até cliente vai lá e fala assim... Ai, minha máquina não tá muito bem, não sei o que, não sei o que, vou chamar o mecânico. Aí ele fala, trocou a agulha? Não, por quê? Porque a agulha tem vida útil. Mas minha agulha não quebrou. Então, mas a agulha tem vida útil. Ela perde a ponta. Ela tem horas de trabalho. Horas? Nossa, mas faz 5 anos que eu comprei minha máquina, nunca troquei a agulha. Então troca a agulha. Trocava a agulha e a agulha começava. E a linha, essas coisas também tem todas essas especificações? Tudo tem especificação. Para cada tecido tem sua agulha, ou para cada linha tem sua agulha e para cada tecido tem sua linha. Para cada máquina tem o tipo de agulha certo, cada máquina tem o tipo de tecido certo, né? Para trabalhar também. É muito, muito abrangente mesmo. E a gente precisa saber isso. E normalmente as alunas começam a falar assim, já quero comprar minha máquina. Eu falo, vamos começar o curso? Porque não é uma máquina que faz tudo. Então, você vai precisar de ter mais de uma máquina. Aí eu falo para você, eu compro um overlock. E aí o aluno só quer trabalhar com tecido plano. Ele não vai usar um overlock para tecido plano. Assim, pode até usar, mas não vai usar com tanta frequência
quanto usaria uma reta, por exemplo. Então, eu sempre oriento. Vamos começar o curso. Sei que vocês estão tudo emocionados. Essa reta é a mais versátil que tem, né? Eu entendo de máquina, tá vendo? Máquina de lavar, porque tem um monte de roupa lá, a Rafaela falou pra você lavar. Vai aprender na máquina. Então tem todas as especificações e tudo direitinho. Eu falei isso porque minha mãe ela tem uma reta e só faltava fazer comida com essa máquina. É a caseirinha doméstica, né? Cada um chama. Não, minha mãe por muito tempo ela fazia minhas roupas. A reta faz torta também? Faz. Nossa, gente. Se o aluno estiver ali, ó. Brincadeira, hein? Ó, e aí? Eu nem sei mais o que falar depois dessa piada hilária. Nossa! Tá acabando a hora. Canta pra nós, Ju! Que canta! Canta! O Dinho já falou o que quer que canta. O Dinho, escreve aí qual a música que você quer que a Ju cante pra Pode você. Pode ser em inglês também, tá? Aquela entende tanto de tecido, vamos ver se ela entende de música. Eu entendo. É melhor você escolher a música. Imagina. Porque se você deixar o povo escolher, vai ficar pior. Não, o povo pode. Vai ficar mais complicada. Eu não canto, não, tá doido. Mas, Ju, o que é isso? Você assinou o contrato. Ah, pronto. Ela dizia que você tinha a cláusula de cantar. Nada disso. Esqueci meu óculos, eu nem vi essa cláusula. Era uma letrinha bem miudinha que tava. Pequenininha, não canto. Eu não posso acredito até fazer declaração de amor, Edu Wilson. Então vai, agora é a hora. Essa câmera sua essa aqui. Câmera aqui é. Edu Wilson, muito obrigado pela parceria, por ter ficado com as nossas crianças hoje o dia inteiro. E ser esse marido maravilhoso que você é. E se hoje eu estou onde eu estou, é porque eu tenho o seu apoio. Muito obrigada. Aê, muito bom. Como que é o nome dele? Edu Wilson. Dinho, Edu, né? Wilson? Dinho. É Dinho. Dinho. Ela é Ju e ele é Dinho. E acho que o pai queria Eduardo e a mãe queria Wilson. Aí brigaram, exatamente. Virou Edu Wilson. Exatamente. Viu? Não vou fazer piada com seu nome, amor. E a Selene tá aqui firme e forte. Ela é minha sogra. A minha sogra, ela que deu esse nome aí. Então, Selene, judiou do Edu Wilson aí. Não, quando a gente tava escolhendo o nome das crianças, ela teve um nome que a sogra falou assim. Ai, eu não gosto desse nome, não. Eu falei, falou a pessoa que. Eu sou Edu Wilson, não gostou de Isabela. Ó, tem um story seu com a Pri cantando Pitty. Não, pode cantar Pitty, canta. Ou se não, se ela não cantar, manda esse vídeo pra gente. Deixa que ela. A gente vai colocar ao vivo também aqui. Isso, manda um vídeo, porque aí eu tô com a Pri, eu não faço vergonha sozinha. Não, mano, canta aí pra nós, Pitty. Que música da Pitty que é que você tá cantando? Lindo. Lembra? Daqui a pouco ela coloca o nome da música aí. Gente, vocês viram a hora? Minhas crianças. Ó, Mari tá mandando mensagem. Amor, já tô indo. Cuidado das crianças. Bela acordou? Eu já tô indo. Dinho, você quer que ela canta? Coloca pra gente no comentário aí. Dinho, você gostaria de ver a sua esposa cantando? Eu sei que você tá ativo aqui nas mensagens, ó. Edu Wilson, né? Não estou te ameaçando, meu amor. Mas presta bem atenção. Essa cantada. O que você vai responder? Oh, minhas filhas dizem que quando eu falo algumas coisas é porque eu quero uma noite prêmio. Entendeu? Dinho, ela tá fazendo a cantada, pensando na noite prêmio, não estraga. Ele falou do nome, que o pai é Eduardo e a mãe era isso, aí virou o nome Edu Wilson. Cadê a música? Conta pra mim. Edu Wilson tem um filho mais velho, o Matheus, que foi antes da gente começar a namorar. E aí, quando eu engravidei do Vicente, ele falou assim: nossa, mas por que Vicente? Tinha que ser Edu Wilson Júnior. Eu falei: pronto. Eu falei: você que é o primeiro Edu Wilson Júnior, devia ser você. Vai, você passou ileso, vai ter que respingar no meu. Nada disso. Deixa aí, quem sabe o próximo. Aí veio a Isabela, graças a Deus. Aí a gente só colocou. Ah lá, Rodinho. Não, canta não, ela está rouca. A Maísa está pondo fogo mesmo. Aqui, ó, com a Isabela no colo, lá na sala da casa, cantando Pitty. Gente, tem que cantar. Vocês estão. Isso aí é intriga da oposição, imagina, nunca, não? Gente, eu não acredito que não vai cantar. Não acredito. Mas a declaração valeu. A declaração valeu e deu pra ver que o esposo é parceiro mesmo. Ele, tá junto aqui. Deixa eu só fazer uma pergunta. Deixa eu só fazer uma. Ele tá garantindo a noite prêmio. As crianças vão tudo pra casa da Selene, entendeu? E hoje vocês vão ficar tranquilos. Não foi cobrado, não me pagou por isso, mas hoje eu falei com ele hoje à tarde. Como foi pra você a Expo Business? Você teve lá, né? Você gostou? Eu adorei. Foi bom? Você conseguiu tirar alguns insights para a tua empresa, para o teu negócio? Nossa, muita coisa.
Muita coisa. Eu, inclusive, vi que eu estava, né, para os cursos. Eu estava muito focada nos cursos. Não, que eu preciso fazer os cursos. Eu preciso. E aí, lá, eu tive um insight. Eu falei, não. Eu falei, eu tô mirando, mas eu estou mirando para o lugar errado. Ainda não é a hora de eu lançar o curso. E aí, eu já estou lançando um outro projeto, que a ideia veio de lá. E aí, eu aprimorei. Foi uma palestra do Juan ainda. Que é a hora que ele começou a falar dos anúncios do Google, né? Dos patrocinados, uhum, e tudo mais. Eu falei, gente, tá aí. Eu falei, eu preciso fazer um blog. E não um curso, inicialmente, né? E aí, depois, sim, talvez desse blog nascer uma... Mas era exatamente onde eu queria. A gente tá com o projeto agora de modelagens, que eu já trabalhava antes, de modelagens prontas, né? Pra atender costureiras e tudo mais, em PDF. Então, aí lá eu tive um insight de como vender isso. Porque eu tinha o projeto, eu tinha as ferramentas, eu falava, e agora? Eu vou vender como? Eu vou falar lá, só ficar falando no Instagram? Ah, eu vou vender isso, vou vender aquilo. Isso é uma engrenagem. Hoje é o meu trabalho principal esse, né? Eu trabalho com monetização de sites, blogs, essas coisas. É uma engrenagem tão imensa. É. Eu falei, eu não conhecia. Sim. E assim, eu tava olhando pro lado. Eu vou falar para você, na hora que você começar a se aprofundar mais disso daí, você vai ver que o conteúdo que teve na palestra foi só a ponta. Porque é um universo muito grande, é uma estrutura imensa. Alguns meses atrás nós tivemos um treinamento com o Google, né, referente a um mecanismo de pesquisa do Google. Meu, são coisas que, assim, é igual tecido. É igual você falando de tecido pra mim, eu falo assim, meu, cara, olha quanta coisa. É a mesma coisa. São tantos detalhes, são tantos... Assim como uma linha faz diferença numa costura, um ponto e vírgula faz diferença num trabalho como um todo, assim. E eu achei incrível, porque eu realmente não conhecia. Uhum. A gente vê ali, passando, né, vê os anúncios, vê as coisas, mas a gente realmente não imagina tudo que tem por trás. Sim. E a hora que ele começou a falar, e aí foi vir uma palestra, foi vir outra, falava, ainda não é isso que eu tô procurando. Aí você percebe que não é só gravar o vídeo e pôr na internet. Exatamente. Isso aí é o menor trabalho. É o menor trabalho. Eu falei, eu tô olhando do lado errado. Aí eu cheguei já falando pra mãe, eu falei assim, amor, vi uma palestra lá assim, assado, não sei o que. E aí eu comecei a estruturar melhor essa ideia. Eu falei, não, eu tô com a ideia certa, mas eu tô indo pro lado errado pra fazer isso. Então realmente abriu minha mente. E vai ser em Bauru agora, né? Sim. Podia, e uma galera diferente. Eu vi. Uma galera diferente, uma galera nova. Inclusive, você que tá assistindo e não teve a oportunidade de estar no de Marília porque não acreditou, vai no de Bauru. Andar 100 quilômetros, né, e ter a oportunidade. Vai ser uma galera nova, vai ter o Conce, vai ter uma outra mulher também lá, muito legal. Eu estou pensando em estar lá. Bem legal. Mas eu também fui uma dessas pessoas que não acreditava muito nesse evento. Quando eu vi, eu falei assim, quem é essa pessoa que está fazendo esse evento? Marília? Achei bem estranho. E aí eu comecei a seguir. Aí, uma das lives que os meninos fizeram, eu lembro que o Diego falou alguma coisa assim, tipo, ele falou, pô, é tão difícil, né, pro marilhense acreditar num evento que a gente tá fazendo aqui, que eles preferem ir lá em São Paulo, pagar passagem, pagar hospedagem, pagar uma fortuna pra ver o cara lá, mas não acredita num evento que vai ter aqui. Naquele dia eu comprei meu ingresso. Eu falei, não, ele tá certo, porque se a gente pensar o valor do ingresso, é nada de investimento, né? Exatamente. Pelo conteúdo que vai ter e pelo network, tudo. Então, assim, foi um evento incrível. Eu falei que quando tiver novamente... E compensa juntar aí lá. Pega 4 pessoas, põe dentro do carro e vai. Não, até compensa, mas aí, no meu caso, eu preciso pensar em... Eu sou mãe, né? Eu já resolvi o teu problema. Ó, a Selene disse que pode mandar pra lá, que ela vai dar todo o apoio. Obrigada, sogra. Gente, minha sogra é maravilhosa. Eu já resolvi o problema. Então tá resolvido o problema da noite prêmio e da ida a Bauru. E leva o esposo junto. Pronto, é um domingo. Vai ter que ser, porque dessa vez ele... Inclusive, no dia ficou com as crianças. Eu falava, amor, mas eu nunca tinha ficado tantas horas longe da Isabela, porque ela não tinha... eu amamento, né? E ela não tinha começado a ir para a escola ainda. E aí eu ficava assim, como eu vou ir lá? É um dia inteiro de evento. Aí eu até entrei em contato com os meninos e falei assim, posso levar minha bebê? Ele falou, pode.
Mas você vai, né, pra ela, de repente, ali não vai ser. Aí eu, nossa, não dá pra levar. E ficava, amor, não vou. Falei, não vou. Ele falou, você vai, se precisar, eu pego na hora do almoço, eu levo ela lá, você amamenta ela e eu trago de volta. Foi o primeiro dia que eu fiquei horas longe dela. Foi nesse evento. Então, já marcou demais por isso também. Mas assim, tá crescendo bastante essa coisa de empreendedorismo aqui. Muito. Olha pra aquela câmera ali, manda um beijo, um abraço pro Vicente, que ele tá gritando pra TV querendo falar com você. Filho! Mamãe te ama, filho. Beijo! Muito bom. Aí a Maria já falou que amanhã começa as aulas delas. E você não vai cantar, Pete? Não, não vou cantar. Ah, não acredito. Rompe a barreira aí. Quebra essa crença limitante. Ela não pegou o código. Impedindo de romper mais uma fase. Não. A estilista de alta moda, cantora. Não. Ah, não sei. Você acha, ó, daquelas bem humilde. Não, aí a galera vai, são muito maravilhosas. Então, fala assim, nossa, a pessoa costura. Tem dois filhos lindos, casado com um maravilhoso. E ainda canta. Ô, louco, e aí agora, hein, tio? É hoje? Agora sim. Segura, menina. Eu soube ainda que na minha adolescência eu tocava guitarra e violão. Ah. Eu não cantava. Ah, olha, eu tava esperando essa deixa. Eu só tocava. Peraí, que eu vou pegar o violão no carro ali. Não, mentira, tô brincando, gente. Muito bem. Pessoal, muito obrigado. Valeu, Ju, obrigado pelo carinho. Eu que agradeço. Obrigado por estar aqui, ó. Deu uma hora e meia de bate-papo. Ai, bem legal. Isso. Tá? Depois aí vai ter os cortes também. Tá, e depois eu mando o boleto. Não, é só agradar minha esposa, tá tudo certo. Não precisa mandar o boleto, né? Eu já tô esperando sua esposa lá pra conhecer o espaço. Então tá bom, aí, amor, de novo, ela falou, ó, agora eu vou levar. Mas depois eu vou alinhar ali nos bastidores melhores aí pra já gente convidei, não passar vergonha. Tá? Já convidei. É, eu falei pra ela, espera ela aí no podcast, depois a gente vai lá. Entendeu? Porque senão fica ruim, né? Mas obrigado pelo carinho, obrigado por estar aqui, obrigado por nos atender. Continue mesmo mudando a vida dessas mulheres, porque precisa de pessoas que invistam em outras pessoas, né? E é uma profissão. É o mais legal de tudo, é uma profissão. Além de ser uma forma de terapia, é uma forma de as pessoas ganharem o seu sustento, e tendo em vista que nós estamos sofrendo com desemprego muito alto, né? Infelizmente, mas tem pessoas aí ensinando outras uma nova profissão. E detalhe, se você fizer a aula com a Ju ou você precisar trocar os seus equipamentos, ela é representante de uma marca de máquinas de costura. Então, se você precisa trocar seu equipamento, lá na Avenida João Martins Coelho vai ter pingrandão assim, ó, Ju Paglione, vai lá e já adquire tua máquina, teu equipamento novo. E ela não pagou ainda por isso, mas eu faço jabá de graça, porque quando é bom a gente conta. Com certeza, foi um prazer conhecer, viu? Não conhecia o seu trabalho, mas que você possa continuar aí com essa garra, com essa força, sempre sonhando. E é isso aí, né? É o que a sua aluna falou, quando para de sonhar, parou de viver, né? É. Então, é sempre continuar sonhando. Gente, muito obrigado mais uma vez por mais um episódio. Você ter ficado junto com a gente aqui, pessoal nos comentários aí. Um grande abraço pra você e é isso aí. Bom muito final obrigada. De semana. E é isso. Até quinta que vem. Até quinta que vem. Valeu.